Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Okay, well, yeah. Tá bem, tá bem, vai embora.
Yeah.
Acho que é só dentro da área, dentro, senão
Get me the fire! Get me the fire!
heard me? Vamos, já estamos ganhando.
casa. Puoi prova il bagnolo, se vuoi sbagliare. Dovete sentare Jackson. Thank you.
Eu vou passar. Vai, eu vou passar.
Come ci mosci tu? Questo trono bravo, è questo, bravo, è questo. Ma come ci mosci tu? No, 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 Ti devono comprare un altro. Oh,
Eu sei,
Ok. A diferença deles é que o canal ficou muito. Amanhã é aquela.
Esto no es cuarto, falta cuatro veces. Passou o jogo inteiro a dar castada ali assim. Mãe, eu não vi nada, eu aqui não fiz. Deixa estar, deixa lá estar deitada. Eu não vi nada também. Não, é sempre para filmar. Aqui é só para fazer zoom e acompanhar o jogo assim. Tira a bola. Aí, aí aproxima e para trás afasta. Thank you.
Tira, boa. Oh,
dorme. Ai, mãe, ai.